Eu vou nem pegar o Pix, ó. Não vou nem pegar o Pix. Eu vou varar ele, confia. Para! Nunca mais, nunca mais! Acesse o site CSGO Fest, um dos maiores sites de apostas de skins do CSGO, com os maiores sorteios e os menores preços do mercado. Usando o cupom do canal Scout FPS, você ganha $1 de graça para estar apostando no site, e com chances de multiplicá-lo. Então, se você quer acessar o site, é só ir no link aqui da descrição ou no comentário fixado. Caralho, tá tremendo pra caralho. Quem quer arma uma mamada? E é outro que quer arma mamada. Dá uma mamada aí. Ih, caralho, ah, tio. Sai fora, tio. Sai fora. Ah, tomar no cu. Se foder, mano. Vocês estão me tirando, falou. Consegue atrasar B? Ou voltou A, mano? Nada B, velho. Eu tô subindo o rato, Volta já, volta. Eu já tô aqui. Vou tocar caverna os cara. Cara, que eu fiz agora, FZ? Cê é louco, tio! Caralho, mano, o pai tá bom. Confia. Tá, bye, eu me emocionei agora, 2,5. Tô amanhecendo, não. Cê é louco, mano. Um moritinho. Mano, ele doou mais 30 mil! Olha aqui! É fake? Não é, mano! Não é, velho! Eu vou entrar aqui agora. Onde que é? Ele me doou mais 30 mil reais, juro por Deus, velho. Aqui, ó, mais 30. Mano! Cê é louco, tio! Tem um chute aqui. Tô cego, porra. Equipe! Equipe! É mais um. Ai, pai. Vem com o pai! Aqui decide game, porra! Não é esses dilbos que tremem na lã, não! Seus ruins que não tem mundial! Fala o mesmo! Porra, fala aí, fala logo! Tô falando de... É agora, hein? Segura ela, prensa ela, tá? Pai, prensa ela, cara, não perde a chance, cara! Prensa ela, não precisa jogar! Se... Aí, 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 aí. Você pegou ela, tem certeza? Aí, aí, aí. Aí, aí. Ah! Você viu? Full control, my friend! Full control! Rapaz! Ah, os caras fizeram trenzinho, mano. A novidade vai ser anunciada em breve. Primeira novidade de hoje. São 10 novidades. A primeira, camisinha NTC. Não tem como, 22 na rega, não engravida. Aceita! Vou voltar pra. Tem um na direita aqui. Tem flash? Dá uns tiros então, só dá uns tiros, confia. Isso. Que o pai chega arregaçando agora. Dois galpão. Dois, tá onde? Tá onde, meu? Não, tá melhor você, espera o primo, né, pai? Dá uma bala nele. Ixi, esse aí voou. Aí, ó, tô falando. Enquanto isso, o MIBR vai fazendo as trocas, Fer já levou um. Quê? Enquanto isso, o MIBR vai fazendo as trocas, Fer já levou. Parei. Tá smokado, tio. Tá smokado, filho. Filho, cara, botou. Flank long, I guess. I don't know. Aonde?
Não, não, mas eu morri do cara, não vejo TK. Two left mid, two left mid. Você é louco, tio, os caras entrando em ranqueados pra jogar azul. Clã, clã, presta atenção no que eu vou falar agora. Presta atenção, presta atenção. Todo mundo compra primeiro colete 2, duas flash e a pistola que você preferir. Entendeu? A gente vai rushar B agora. A que eu preferia era Igor, mas aí não tem mais dinheiro. Espera, vamos esperar a HE, depois nós rusha igual o meteoro. Segura, segura o bo- segura o trem. Isso. HE, isso. Agora ruxa. Alternada, minhas primeiras. Calma, calma. Segura a flash pro bombe, segura a flash pro bombe. Pode tacar a bombe. Vai, vai, vai. É isso, tio. Mais um 3D, pegou, pegou. Nice. Como você acabou, velho? Mano, confia. Tem mais CT aqui, senhor. Boa. Cadê seu time, galera? Pra dar um cacete. A gente vai jogar armadora. Vai jogar agora, pra, dedo. Pra que vocês vão jogar armadora? Contra amadores. Amadores jogam armadora. E você não joga nada, né? Ao vivo! Tug, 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 ao vivo! Ao vivo! Boa, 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 Tetão. Tetão. Joga teta nele. Chegou alguma coisa. Menor 3. 30 conto, tio, é isso? 30 mil? 30 mil reais? O cara me deu 30 mil reais. O cara me deu 30 mil reais. Oh my god. Eu vou chorar. É 30 mil. Eu vou chorar, Zé. É 30 mil? Você tá zoando? Isso é 30 mil? Isso é 30 mil? Cê é louco, caralho! Cê é louco, tio! Ó, eu tenho, vai, 2, 4, 6 vezes 2, mais 2, escorrega 3, abre parênteses, vezes 4.5, eu tenho uns 18 anos de CS aí. Essa grudada na parede aqui, pelos meus cálculos dos 18 anos aí que eu tenho vezes 3, o cara é suspeito, na minha opinião. Entendeu? O cara é no mínimo... Notícia é... FNX is back in few weeks, my friend. Or few months, my friend. I need to wait to the best opportunity. Do you know me? Do you hear me? Do you understand me? Do you speak English? Or you need to speak Portuguese for you guys? You know? That's it. Ah, inglês tá fino, te treinei esses dias na Argentina. Fala, meu brother. Qual foi, irmão? O que, Jeffão? Vai jogar seu GTA lá, mano. Tá ruim GTA, agora quer trocar de jogo? Aqui é CS, não troca o CS por nada, irmão. Aqui o bagulho é CS, é CS. Quer jogar GTA aquele... Vai lá, vai, motinho. Nada contra, vai ficar lá acelerando no teclado, tio. Meu bagulho é ao vivo. 3 rachas na Imigrantes, 2 na Bandeirantes e 2 na Marginal, filho. Esquece. No teclado. Pelo amor de... Pior que o Matheus é o Lincoln, meu. O Lincoln tava mais. É. Ele tava, tipo, beijando 2, 3 de uma vez. Assim. Cê é louco, não era eu não. Não era eu não. Não era eu não, hein. Oh. Onde que é a smoke aqui? Onde é que é a Molotov? Deixa eu explicar pra você. Lá no alvo, lá no alvo. Can we boost Finn? Oh, you're under Vin. Ah, para, Lucas. Tá atirando, hein, Lucas. Você é muito lixo. Vou ter que matar todo mundo aqui agora, ó. Mais conhecida aqui como Lori, como eu gosto de ser chamada também. Sou de Brasília, tenho 24 anos. Sou formada em turismo, porém nunca atuei na área. Não, mas eu te levo. Você não é de turismo, eu passei a tua mãe. Vem, Dubai, vem, tudo que você quiser. Você vai ver turismo, é nóis, esquece. Como modelo e comecei a fazer. Modelo, já gostei. Estamos aqui também, tem mais ou menos uns 4 meses.
Vamos lá, meus hobbies. Eu sou uma pessoa bem quietinha, assim, eu não gosto muito de sair. Ah, pra eu também, você é igual eu. Eu me considero, às vezes, assim, uma jovem senhora, como eu falo sempre. É, eu gosto muito de ler, sou apaixonada também por Harry Potter, Senhor dos Anéis. Assim, nossa, assisti todos, adoro. Mano, eu amo ler, já li um monte de livro. Na leitura dessas, de fantasias e filmes em geral. Amo séries, amo Friends, Breaking Bad, Game of Thrones, nossa, sou apaixonada. Mas não precisa falar o nome da série, já falou que ama ver série, não precisa falar o conteúdo, ela tá falando um monte de série aí porque ela tá enrolando pra se apresentar, viu? Essa aqui. Where? Hey, man. Sai. I'm in flowers, unless they go. I'm blind. I'm all in monster. Flash from monster. I don't see anything coming out. They're all in neural. I'm blind. I'm blind. I'm blind. Okay. Okay. One's out. Two. Monster. Two short. 10 HP. One dead short. Two monster. One more monster. The monster. Yaza is in sight. Pode fechar. Ah, mas a parada é o seguinte, Liminha, se você estiver me ouvindo, um dia você vai ver esse vídeo que eu tô falando aqui agora. Às vezes não era pra ser. Às vezes não era pra ser. Se não aconteceu, se ela não quis, bola pra frente. Segue o jogo. Você não pode ter todas as mulheres que você quer. É igual eu, não tenho todas que eu quero, eu nunca tive. Entendeu? Mas, no futuro, ela pode mudar de ideia. Você vai mudar, você vai evoluir, você tem 18 anos ainda, você é novo, é bola pra frente, segue o jogo, o atacante negou, atacante. Às vezes, ela pode mudar a ideia no futuro e você vai estar lá. Não, vai, não pode meter a mala, não pode meter no que me quis, acredite agora no que me quer. Não é assim, você tem que dar uma chance, uma oportunidade. A oportunidade é que não falta. O não você já tem. Já pode fechar. Ei, que horas vai hoje? Eu tô com saudades. Vixe! Mano, vixe. Não tinha pra mostrar isso aqui ao vivo, caralho. Eu já aperto, vou jogar pro meio. Ai, pai, ô, o cara fica atirando igual um imbecil ali, acho que eu não vou olhar, hein? Fala pra ele, Zerinho, fala pra ele. Não sabe de nada. Ih, você é louco? Lógico que é fake, velho. 9 mil? Ah, mentira. O cara doou 9 mil por mim, velho. Crazy guy, my friend. Cara, really? Nossa, é mentira. It's fake, man. It's fake? É fake? No fake? It's really? Oh my God, I cry now. Ô, bicho, eu vou chorar. Cara, tô 10 conto bullying, velho. Eu vou chorar, velho. Tô chorando, velho. Ai, não. É mentira. Oh my god, my friend. I don't speak very good English, my friend, but I love you, man. Qual que é a resolução aí? Para. Não, é a resolução. Me fala qual que é, que eu nunca mais usar ela aqui. Pode me falar ela aí que eu nunca mais vou usar ela. Você é louco, tio. Oh, eu vou meio rápido aqui. What does that mean? Okay, stop. Okay, follow me. Okay, my friend. Follow me. Vai! Verde! Verde! Ei! Oh! Ei! Segura! Vem ver! Ô, oh, Lucas! Hoje é festa da árvore, vai! Só vai quem trepa! Hoje é festa da árvore, vai! Só vai! Quem que é isso? Ô, milionário! Cê é louco! Cê é louco, tio! Calma aí, tem alguém me ligando. Alô? Oi, tô em casa. Ah.
Onde você tá? Tá. Tá bom. Beijo. Galera. Vou ter que fechar a live. Reage ao D30 e te primo. Ai, caralho. Vou ter que fechar a stream aqui. She want me to lock it down, but I told her to pass the key. You gotta slow it down, girl, you moving too fast for me. Nobody did it like this, so they wonder, they asking me if I can slow it down, cause it's coming too fast for me. Baby, don't try it, just stop it.